Estava na piscina e de repente surgiu-me assim daqui de dentro. Em criança estudei violino e violoncelo e dá 2 anos para cá que apanhei outra vez a prática musical, embora sempre tivesse ouvido música ativamente, ouvir música reparando nos pormenores, nos ritmos, etc. Eu comecei a tocar pelo prazer de tocar e isto da musicoterapia foi surgindo também, não foi deliberado desde o princípio. Toda a música é terapêutica, né? Esta música é especificamente terapêutica. Sinto qualquer coisa de diferente com estes instrumentos do que com os outros. O efeito do som a fazer a água vibrar, não é? Aqueles círculos, o ripple effect, e o nosso corpo é feito de água também. Essa vibração na água dentro das pessoas faz, agita por dentro. E tem a ver também com o espaço interior que nós temos, não é? Toda a matéria é feita de espaço. Os carros, as ambulâncias, os polícias, os gritos, o ouvido está constantemente a ser violado. Eu gosto de pensar que isto faz uma espécie de detox também e traz-nos a paz que temos cá dentro. Alinha-nos com ela. Há um lado nosso que é preciso ir buscar. Um interior mais natural e que não tem a ver com esta sociedade castigadora em que vivemos. Quando faço musicoterapia, estou a fazer para mim, não é? Eu sou o primeiro paciente, sou a pessoa que está perto daquele som e está sempre a ouvir. São 2, 3 horas do meu dia em que eu estou ali exposto àquele som e sinto que estou a fazer uma coisa que é útil às pessoas. Estou feliz porque encontrei aqui um caminho em que me consigo expressar, ajudar e talvez ter aqui uma profissão, um serviço. O meu nome é Luís Brito, já publiquei alguns livros de viagens, já trabalhei em publicidade e hoje em dia dedico-me à música, mais especificamente à musicoterapia. Nunca fui muito académico, faço sempre as coisas mais por intuição e por mim próprio. O processo criativo neste instrumento especificamente é muito de improviso. Isto é um instrumento novo, tenho 15 anos só cá, por isso ainda não há bem muitas regras, muitos dogmas, muito como fazer. Cada pessoa cria a sua linguagem. E depois há aquele ponto também que tu entras num estado meio de transe, porque o próprio som já agarra em ti e as mãos já andam sozinhas e já nem sabes bem o que está a acontecer. Aí é que é mesmo aquele ponto em que eu quero estar, é aquela zona de... É quando eu estou em transe, é quando eu estou entregue àquilo e é sempre aí que eu quero chegar.
estou a escrever sobre esta experiência, a experiência de deixar as convenções e ir ser músico de rua. E refiro-me sempre ao som como um som aquático que lembra as pessoas quando estavam na barriga das mães. O carinho da água, como se entrasse pelos ouvidos, porque também mexe com a nossa água interior. A pertença, não é? Nós quando estamos na água, estamos a pertencer à água e nós temos água cá dentro. E quando estamos entregues ao som, estamos a pertencer ao som. Eu gosto de pensar que esta música é para lá do aplauso, é para lá das palavras. Para mim, se calhar, às vezes basta só a expressão que as pessoas têm na cara.